Agora que já todos fizeram o aquecimento, estão todos prontos para cantar, não estão? Ok, então, nós estamos mesmo no final e queremos vos ouvir cantar também. Queríamos ver um coro desse lado. Vamos vos pedir para ficar em pé. Cantar uma música que nós nunca cantamos no fim e que ninguém conhece. Vamos cantar Happy Day. Oh, happy day. Oh, happy day.